Olá pessoal, seja bem-vindo ao canal. Eu sou Hércules do Gelo, produtor e editor de vídeos deste canal. Peço que se inscreva para nos fortalecer aqui na plataforma do YouTube. Vamos para a atualização do açude Riacho da Serra, hoje dia 11 de outubro de 2023. O açude hoje se encontra na cota 81 no centímetro 59. A sua capacidade total é de 23.470.000 metros cúbicos. O seu volume hoje é de 5.190.000 metros cúbicos, que dá um percentual de 22,12%. Nas últimas 24 horas diminuiu 0,03%. E a sua vazão está de 0 litros por segundo.